Os jogadores do Grêmio comemoram o terceiro gol do Grenal 4-3-6. O grupo está na beira do gramado, próximo à torcida tricolor que vibra com o placar. Quando a câmera volta a focar nos jogadores, Lucas Silva já aparece com a mão na boca. O capitão Jeromel chama o juiz e pede atendimento médico. Quando o GPR se aproxima, Rildo, um dos reservas, entrega para o árbitro o telefone celular arremessado pela torcida rival. Lucas Silva postou duas fotos nas redes sociais mostrando o rosto machucado. Na legenda disse: "Mais um capítulo triste do nosso futebol, de tantos que já tivemos e que parece ter aumentado nos últimos dias. Estou bem, foram 3 pontos, mas o que fica é a chateação pelo ocorrido e a certeza de que ninguém será punido." E pergunta: até quando? Ainda no final de semana, o Internacional informou por meio de nota que o torcedor que agrediu o volante Lucas Silva foi identificado. A informação foi repassada à Polícia Civil. Mas para que as investigações avancem, é preciso que o jogador registre boletim de ocorrência e preste depoimento sobre o caso. Ele vai vir até a delegacia no decorrer da semana para prestar depoimento. Ele tem 22 anos, ele tem antecedentes, mas não antecedentes específicos em brigas de torcida e violência dentro dos estádios. Ele tem antecedentes dos mais variados, né? Extorsão, ele tem roubo a pedestre, ele tem posse de arma. Segundo a delegada, o telefone usado para ferir o jogador ainda não foi entregue à polícia. O celular foi apreendido, né, pelo Internacional e está, acho, na Federação Gaúcha de Futebol. Depois eles vão trazer aqui. Eles disseram que precisam do objeto para fazer a súmula ali. E aí eles vão nos trazer. Acho que entre hoje e amanhã eles nos trazem. Eu não tenho como dizer ainda, mas no depoimento do autor dos fatos, com certeza ele vai nos dizer de quem era o celular. Este foi o segundo caso de agressão que aconteceu no Clássico Gaúcho em um mês. No dia 26 de fevereiro, o Grenal precisou ser adiado por causa de um atentado contra o ônibus do Grêmio nas proximidades do estádio Beira-Rio. Um torcedor do Internacional arremessou uma pedra de aproximadamente 3 quilos, que quebrou o vidro do coletivo e atingiu o volante Vilaçante. O jogador teve concussão cerebral e traumatismo craniano. O torcedor foi identificado, um jovem de 20 anos que não teve o nome divulgado. Ele chegou a ser detido em Tramandaí, no litoral norte, mas como é réu primário e não tem antecedentes, responde em liberdade por tentativa de homicídio com dolo eventual. Eu acho que as pessoas estão muito nervosas e muito assim violentas e aquele instinto de rebanho que um joga uma pedra, todo mundo quer jogar também, estão se alcoolizando muito no entorno do estádio, já entram embriagados no estádio, né? Realmente tá ficando até perigoso ir nos jogos, era para ser o contrário, era para ser um ambiente de divertimento.